Salve pessoas do YouTube, tudo bem com vocês? Aqui quem está falando é o Wellington e hoje trago mais um vídeo para o canal. No vídeo de hoje irei ensinar vocês sobre como deletar um programa que não quer ser excluído do seu computador. Por exemplo, você tem lá um jogo lá, aí você foi lá em computador, deslocar o CV nas pastas do jogo, deu o Ctrl Del lá e deletou as pastas do jogo. Aí quando você foi lá em painel de controle aqui, né? Que é onde fica armazenado todos os programas do seu computador. Foi lá em excluir. Aí ele não quer excluir. Isso acontece porque você foi excluir o programa de um modo errado. O certo é você vir aqui em painel de controle, clicar com o botão direito do mouse e clicar em deletar. Que nem esse programa aqui é São Paulo Guarulhos, que é um aeroporto que eu baixei para o meu Flight Simulator 2004, que eu jogo. Ele está dando esse erro na hora de desinstalar. Por quê? Porque eu acabei excluindo ele de uma forma errada. Então, eu vou ensinar para vocês sobre como deletar o programa certinho, beleza? Vocês vão baixar aí o Windows Installer Clear Up, que eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Só clicar aqui em Download, ok? Ele é 296 KB, é rapidinho, menos de 2 segundos para baixar, ok? Vai vir formato Win, vocês vão extrair ele, beleza? Aí, extraiu. Essa parte aqui você já pode deletar. Vamos abrir ele aqui. Aqui é a pasta dele. Okay. Vai ter todos esses arquivos aqui. Iremos usar apenas um. Peço que vocês leiam aqui, ok? Aqui em imagem do meu canal, qualquer coisa aí. E aqui está uma imagem de como ele é. Vocês vão clicar aqui nesse MC. Não é MCICUU, beleza? Que é o programa. O outro ali. Eu não sei para que serve, mas quando eu deletei ele, precisou dele, ok? Então vamos deixar todos os programas, os arquivos da pasta nele. Aí, vamos clicar aqui, ó. Aqui apareceu. Aqui está todos os programas que está instalado no meu computador, ok? Vamos aqui deletar. Vamos ver se eu acho. Porque eu preciso deletar aquela parte do que eu falei para vocês, o aeroporto que não está dando certo. Vamos ver se eu acho ele por aqui. Ó, vocês podem ver que aqui está, ó. Ah, achei mais um erro aqui. O meu Microsoft Flight Simulator X, como eu não achei o aeroporto, então vou desinstalar ele aqui. Vou clicar aqui nele, Microsoft Flight Simulator X. Vou clicar em remover. Vamos dar OK. Vamos aguardar ele ser excluído aqui. Vocês vão perceber que vai dar um stop aí na sua área de trabalho. Carregando, beleza? Que ele está excluindo o seu programa. Pode, ele serve para qualquer programa, beleza? Eu ia usar essa videoaula para excluir aquele arquivo do aeroporto que eu acabei não encontrando por aqui. Vou ter que achar uma outra forma de excluir ele. Mas como eu já achei esse Microsoft Flight Simulator X, que é um jogo de avião, ele já excluiu. Que é um simulador de voo que eu tinha no meu PC, que eu desinstalei ele, acho que foi ontem. Ontem, se não me engano. Desinstalei ele e ainda tem arquivos dele sobrando aqui. Então já com o Clear Up eu consegui deletar ele completamente, beleza? Tá aí, eu deletei o meu Flight Simulator X, que não era o progresso do vídeo, mas eu vou estar procurando como deletar aquele outro arquivo, beleza? Vamos clicar em Edit. E é só isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, beleza? Se inscrevam aqui em meu canal. Quero agradecer a todos os 993 assinantes. Canal quase chegando a 1.000 inscritos. Muito obrigado a todos. Vejam meus últimos vídeos, quase os três. Três não, né? Quase os últimos são do Crossfire, beleza? Peço que vocês também se inscrevam no meu canal Seven Nations Games 360, meu canal de games, faço gameplays de Xbox 360. E se inscrevam no canal Games Cube, que é de um grande amigo meu da escola, ele está começando o canal dele agora. O canal dele vai ter gameplays de todos os games de PC, certo, galera? É isso aí, muito obrigado a todos. Dê um gostei no vídeo se vocês gostaram, comentem se vocês conseguiram fazer o que era para ser feito no vídeo, ok? E é isso aí, galera. Muito obrigado a todos. Se inscrevam no meu canal e deem um gostei e comentem para mim saber se vocês conseguiram, ok? Muito obrigado a todos e tchau!